Maiara e Maraísa realizam um sonho de criança e você tem que ver o que a Maraísa fez com o rei Roberto Carlos, hein? Roda a vinheta aí que eu vou mostrar, porque é golpe atrás de golpe. A outra aí, bonito, bom, eu sou Müller Bento, você está aqui no canal TV Meu Sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, já vai deixando seu dedo no like aí se você gosta das gêmeas mais amadas do Brasil, Maiara e Maraísa, e também se você gosta deste canal maravilhoso, a gente que traz aqui todas as informações do mundo da música sertaneja, sempre com conteúdos positivos, conteúdos legais. Se inscreve no canal, se você não for inscrito aqui, nós publicamos vídeos diários sobre a música sertaneja. Que momento as meninas estão vivendo, né? E elas acabaram de realizar um sonho de criança. Isso mesmo, turma. Aos 13 anos de idade, Maiara e Maraísa não eram Maiara e Maraísa, eram as Gêmeas, o nome do grupo delas, né? E elas não cantavam sertanejo, cantavam pop rock, algo relacionado a isso, tá? E elas foram, com 13 anos de idade, no camarim do rei Roberto Carlos, isso 20 anos atrás, hein? E a Maiara profetizou ali que um dia iria fazer uma participação com o rei Roberto Carlos. E o que aconteceu? As Gêmeas, 20 anos depois, elas se tornaram as grandiosas Maiara e Maraísa, isso mesmo. Elas participaram, turma, e acabaram participando aí. Essa gravação vai pro final do ano da TV Globo, como sempre, né? O rei Roberto Carlos faz aí esse especial de final de ano da TV Globo. Mais uma coisa que chamou a atenção, turma, foi a participação da Maraísa. E o que ela falou pro rei Roberto Carlos, eu vou colocar aqui pra você acompanhar. A Maraísa é demais. Você não casou não, né? Ainda não. De novo? De novo ainda não? Ah, tem 2 anos que ela tá solteira, me ajuda. Tô solteira, tem 2 anos. Me ajuda. Minha mãe tá aí também, sua sogra tá aí presente. Ai, mãe! Não avisou. Sua sogra, Roberto. Roberto, Almira. A Maraísa, ela ataca pra todos os lados, né, velho? É César Menotti Fabiano, aliás, César Menotti, aí é o Danilo Gentili, aí é Gustavo Mioto, agora o rei Roberto Carlos. O engraçado é a cara da Maiara ali, a reação da Maiara. E, turma, pra vocês entenderem o tamanho desse acontecimento pras meninas, elas acabaram abrindo mão de um cachê muito alto que elas iriam ganhar no dia da gravação para fazer essa participação, turma. Então, é muito louco, né? Como deu lá o Leléo, ele colocou lá o seguinte: a dupla Maiara e Maraísa estava entre as atrações confirmadas de um dos navios temáticos da promoção. Promoção é uma equipe, tá, que realiza. E eles estavam realizando o cabaré, liderado por Leonardo e Bruno Marrone. As irmãs, no entanto, optaram por abrir mão do show e dos 400 mil reais de cachê para cantar no especial de fim de ano de Roberto Carlos na TV Globo. A gravação do tradicional show do rei foi agendada para o mesmo dia do cruzeiro, que começou no domingo, dia 27/11, e segue até quarta, no dia 30/11, que no caso hoje. Cantar com Roberto era um sonho da dupla, o que foi abraçado pela promoção, que no caso é a equipe aí que eu falei pra vocês, que não somente liberou as artistas, né, como também incentivou as irmãs a aceitarem o convite da TV Globo. Para a festa em alto mar, a empresa responsável pela produção do cruzeiro contratou então outros artistas tão grandiosos quanto Maiara e Maraísa e presenteou o público com 6 grandes shows. Então saiu Maiara e Maraísa e entrou 6 novos artistas: Edson Hilton, Yasmin Santos, Roberta Miranda, Mioas Mariano, Teodoro Sampaio e Bizay. Desculpa, mas eu não conheço quem é a Bizay, mas enfim. Maiara e Maraísa estão contratadas para se apresentarem no navio temático de Luan Santana, que acontece em março de 2023, também organizado pela promoção. E não é promoção, como eu falei, é promoção. Muito massa, né, turma? O que vocês acham aí sobre este acontecimento? E a Maiara acabou falando sobre o sonho de criança, de participar com o rei. Vou colocar aqui para vocês conferirem. 13 anos, com 13 para 14 anos, quando a gente começou a cantar. A gente cantava pop ainda, né? Era Gêmeos. Naquele dia eu falei assim, ó... Um dia eu vou gravar com você, é o meu grande sonho, é gravar com você. E aí a gente tinha 13, 14 anos, agora a gente tá com 34 anos. A gente tá com 34 anos e a gente vai realizar esse sonho. Ou seja, a gente nunca desista do sonho de vocês, viu? Maraísa canta com Roberto Carlos. Olha isso, no especial com Roberto Carlos. Ah, não é pra qualquer um não, hein? Realizando sonho hoje. Ah. Comentem aí abaixo o que vocês acharam. Deixa o dedo no like, se inscreve no canal e tchau, obrigado. Vamos!